Que beleza, William. Parabéns. Gostei, gostei. É isso aí, ó. Temos o William ali. E temos este jovem aqui, ó. Ele está com fone de ouvido. Porque só ele agora que está ouvindo que ele está teclando. Para não atrapalhar o William aqui, ó. Ó, ô William, parabéns, parabéns. Pode fazer de novo? Ó, agora deixa eu falar um negócio aqui. Nós estamos no Estúdio Cultural Simão Nardassi. Hoje é dia 17 de novembro. E quem é que completa hoje mais um ano de vida? Tia Selma, minha professora querida, Selma Nardassi. Completa 56 anos de saúde e convivência. Aí, garoto. Ó, tá aqui, ó. O William dizendo, tia Selma, completando 57 anos. 56. Ah, 56. 56? Ah, que eu fiz uma brincadeira hoje. Será que eu me perco na data? É. É 56. Ah, hein? Eu fiz uma brincadeira. Que você está colhendo entre 55 e 57. Então, tá dentro. Então, ó, então vejamos. Aniversário de Selma. Nós estamos no Estúdio Cultural Selma Nardassi. É verdade.